que toda cozinha dá B.O. Foi aqui nesse módulo porque essa torre aqui começou a pegar na lateral. Eu tive que fazer um corte, mas deu tudo certo. Eu voltei e continuei a montagem. Corte resolvido, aí fui fixando ele na parede. De um lado fixa, do outro o bicho ficou travadinho. Instalei o nicho ali com o porta-pano de prato. Instalei essa torre de tomada que é top de linha, mas eu tive que fazer o recorte, então eu fiquei bravo com ela. Parti pras gavetas, todas corrediça oculta. E instalei as portonas também no puxador casa. Instalar as tampas eu passei o sufoco, porque eu esqueci a ferramenta da MHL. Aí foi no modo raiz mesmo. Quem não sabe, a corrediça oculta ela tem uma regulagem embaixo que você pode subir ou descer a tampa. Aí fica muito mais fácil. Aí só dá aquela limpeza e bum! Olha o resultado, ficou sensacional, hein? Olha esse porta-talheres, que show de bola. E tudo corredicinha oculta, dobradiça com amortecedor e ainda esse suportezinho para pôr pano de prato. Conta aí pra mim, você tá gostando desse projeto? Mais ainda, eu vou mostrar nos próximos vídeos. Valeu, escolhido!